Eu confesso a vocês que essa noite eu estava orando a Deus para que Deus me desse uma palavra para repartir com vocês. E eu separei duas palavras e fiquei orando o tempo todo, porque é uma dificuldade muito grande, não é? A gente buscar o caminho de Deus. Se fosse tão simples, não é? Às vezes eu falo assim, só jogar a Bíblia para o alto. Aí eu jogo uma vez, duas vezes, 10 vezes e não sai nada. E eu estava com uma palavra que Deus me deu. Porque toda palavra que eu prego aqui, eu não prego por pregar. Eu nunca fiz isso. Se eu pudesse mostrar para vocês, eu devo ter nessa minha vida guardado em papel e no computador, talvez mais de 2.000 mensagens que eu já escrevi, que eu já fiz. Eu tenho a coisa. E às vezes eu pego uma palavra daquela que eu olho para aquilo ali e aquilo não me bate mais ao coração. Aquilo foi para aquele tempo. Aquilo foi para aquele dia. Aquilo foi para aquela hora, para aquele momento. Então a gente tem que buscar algo novo de Deus. Ontem à noite eu e a irmã Beth estávamos em casa e procurando algumas coisas. E nós encontramos lá embaixo, no armário, umas caixas cheias de anotações. E ficamos até 1:30 da manhã olhando aquilo tudo ali. Coisas que eu nem lembrava mais, né? Está tudo ali. Aí você vai no computador, tem um monte de coisa. Eu tenho uns CDs de computadores antigos cheios de coisa. Eu fiquei olhando e digo, meu Deus, quanta coisa a gente vai juntando, né? E esta semana em particular, foi quinta-feira, que não é tão longe, né? Quinta foi antes de ontem aí. Eu estava lendo a Bíblia e uma palavra, aliás, não estava lendo, eu acordei com uma palavra no coração. E à tarde eu me pus a meditar sobre ela. Mas não tinha a menor ideia de transmiti-la essa noite. Aí o pastor Paulo leu o texto que eu estava meditando quinta-feira à tarde. Uma mulher que tocou em Jesus. Aí o pastor Paulo sabiamente fez uma introdução do assunto, né? E eu pedi permissão. O senhor me permite, pastor, pregar no texto que o senhor leu? Se o senhor me permitir, eu quero repartir o que Deus pôs no meu coração. A visão que Deus me deu desse texto aqui. Não tem nada escrito não, tem só uma Bíblia. Tem um monte de papel aqui dentro. Hã? Ajuda aí. Ó, tudo aqui é papel. Hã? Que já foi, que já passou. Mas eu estava lendo esse texto aqui, irmãos, que o Marcos escreveu no seu evangelho. O evangelho de Marcos, como o de Mateus, como o de Lucas, eles têm sido alvo de muitas críticas, porque os críticos acham que um copiou do outro. E os evangelhos, eles foram escritos numa época em que Jerusalém fervilhava de motins para sua independência política e religiosa. Jerusalém era o centro das atenções daquela época e o governo romano já não aguentava mais as situações reinantes ali. Eu disse para vocês que eu estou lendo um livro sobre Jerusalém já tem uns 6 meses. Tem 1000 e tantas páginas. Eu agora estou no ano 1800, não sei o que, da história de Jerusalém. Cada noite eu leio um capítulo para ver se anda, né? Vai, um dia eu chego ao fim. É um livrão dessa grossura, assim, tudo sobre Jerusalém, escrito por um rabino. É tanta história, irmão, é tanta coisa, que eu fico olhando e digo, Jesus, né? Essa briga toda que está havendo agora no Oriente Médio, esse Estado Islâmico, né, que estão criando um califado ali naquela região, isso é história antiga, irmão. Você pega um livro desse, dessa história, você vai ver, em 500 e pouco já havia isso, em 600 e pouco já havia isso, em 800 e pouco. Está acontecendo no Oriente Médio a repetição da história, sabe? É por isso que lá em Apocalipse diz que quando Jesus vier,
fazendo alusão aos profetas, profeta Isaías, Jeremias, a Bíblia diz que o Senhor vai reger as nações com vara de ferro. Você já leu isso na Bíblia? Ele vai reger as nações com vara de ferro. Porque se não for vara de ferro, nada mais dá jeito naquele povo ali. Em outras palavras, Jesus vai meter o cipó. Porque para botar aquele povo em ordem, só com mão de ferro e com vara de ferro. Aí você não entende o Oriente Médio. Você fica questionando, mas meu Deus, por que aquele lugar é assim? É porque aquilo ali é uma rede de intriga, de famílias, de interesses políticos, religiosos, que perduram há séculos e séculos e séculos. E ali no Oriente Médio só existe uma palavra que funciona. É a ditadura. Ali não existe democracia. O governo americano tentou impor uma democracia ao Iraque e a confusão está lá até hoje. E está tentando impor uma democracia, tentou derrubar o Gaddafi na Líbia e a bagunça está lá até hoje. Não é? Arrumaram confusão com a Síria e a bagunça está lá até hoje. Então, quem vai dar jeito naquilo ali não é Obama nem o Barack. Quem vai dar jeito naquilo é o Senhor Jesus. Então, voltando ao Evangelho de Marcos, eu espero que vocês tenham tempo, porque 7h15, 8h15, 8h30 a gente sai daqui. O Evangelho de Marcos, ele é escrito numa época em que Jerusalém, irmão, estava como hoje, né? Fervilhando de revolta, muita confusão. E aí, esse Evangelho foi escrito. Esse Marcos aqui também é outro que as pessoas criticam demais, né? Como é que pode o João Marcos, sobrinho de Barnabé, escrever esse evangelho? Não pode ser. E aí vem outro crítico e diz, não, mas aí tem que ser ele, porque não existe outro. Enfim, se você for ler os críticos acerca dos evangelhos, você vai ficar doido. Eu não recomendo, mas eu apenas falo. Se você quiser perder o juízo, é só ler o Zelota. Você perdeu o juízo. Você leu, irmã Iraí? Você já leu? Não, eu li todo, do início ao fim. O bicho é doido, né? O bicho é doido. Tem muito livro doido, irmão, que eu leio, sabe para quê? Para conhecer a doideira dos homens. Eu sou invocado, eu vou ler, eu vou atrás. Né? É muita loucura que se escreve. Então o Zelota, ele pega o livro de Marcos e mete o pau. E para concluir, ele joga Tiago contra Paulo e Paulo contra Tiago. Não é? Que é outra disputa teológica muito grande. Pois bem, o Evangelho foi escrito. E dentro daquilo que foi escrito, irmãos, como bem mencionou o pastor Paulo, do capítulo 1 até o 5, há um relato, não é, bíblico dos feitos de Jesus. O Evangelho de Marcos teve como alvo atingir os romanos. Uma palavra que ela é chave neste evangelho, é a palavra que mais sobressai, é a palavra logo. Quando você lê o evangelho de Marcos, pega um lápis e vá lendo. Aí diz assim, e logo Jesus chegou, e logo Jesus saiu, e logo Jesus entrou, e logo aconteceu, e logo isso. Aí você vai anotando, quantas palavras logo tem no evangelho de Marcos? Tem mais de 50. Hã? Dado a pressa, porque o romano ele não tinha paciência de escrever. Marcos resume todo o ministério de Jesus em apenas 16 capítulos. Lucas em 24, Mateus 28, João 22. Então nós temos aí esse relato, relato glorioso. E essa semana, irmãos, eu estava lendo isso aqui, ó, de uma mulher, de uma mulher. Essa mulher, ela me chamou a atenção, porque quando eu li, eu percebi algumas coisas aqui, que está faltando em mim e em você hoje, para alcançarmos aquilo que nós esperamos receber de Deus. Essa mulher me despertou muito, porque eu vi aqui algumas coisas interessantes. Em primeiro lugar, como disse o pastor Paulo, né, fazendo a leitura, Jesus, ele atravessa o mar e Jairo vai procurá-lo. Enfim,
E a Bíblia diz, no verso 24, que foi com ele e seguia-o uma grande multidão que o apertava. Essa multidão aqui já é razão dos milagres de Jesus, dos feitos dele, principalmente pelo da multiplicação. Quando Jesus multiplicou, irmãos, os pães e os peixes, despertou um alvoroço naquele povo, porque curar, alguns por ali já curavam. Expulsar demônios, havia os exorcistas que muito bem faziam isto, não é? Agora, multiplicar pães e peixes, esse ninguém tinha feito não. Esse milagre é diferente. E as multidões concorriam e apertavam Jesus. E é interessante que o relato de Marcos diz, e certa mulher que havia 12 anos, tinha um fluxo de sangue. A Bíblia não mostra o nome dessa mulher, como bem passou o apóstolo Paulo disse, ela não mostra a sua classe social, enfim. Mas pelo que a gente vê, era uma mulher de posses, porque a Bíblia diz que ela havia padecido muito com muitos médicos, despendido tudo quanto tinha, nada lhe aproveitando isso antes a pior. Primeiro fato, havia quanto tempo ela tinha esse fluxo sanguíneo aí, essa hemorragia? 12 anos. Eu com hemorragia já há 12 anos, eu teria morrido. Há 12 anos eu com hemorragia, irmão Antônio, eu já teria morrido. Há 12 anos padecendo esse mal aqui, eu já teria desistido. Tá calor, irmã? Vamos baixar o negócio, bota 10 graus aí abaixo de zero aí. Não é? Nós desistimos facilmente, irmãos. Eu estava lendo isso aqui e o que me despertou a atenção é exatamente isso. Uma mulher padecendo há 12 anos e lutando há 12 anos. Ela não desiste da sua cura. Ela não desiste de procurar, ela não desiste de gastar, ela não desiste de ir a médicos. Em primeiro lugar, a Bíblia diz que por causa da sua enfermidade padecendo, ela procura muitos médicos e põe todo o seu recurso à disposição da medicina para se ver curada. Sabe, a primeira coisa que eu vejo aqui, o interesse, o desejo, a preocupação, a determinação de uma pessoa para alcançar algo na vida. Eu não sei quantos de nós esperaríamos tanto tempo e lutaríamos tanto tempo por uma enfermidade. Eu não sei. Não é? Quantos de nós lutaríamos, batalharíamos? Mas essa mulher mostra para mim algo que eu fiquei vendo isso. E olhando a igreja de hoje, o povo de hoje, os dias de hoje, como nós facilmente desistimos, pastor Marcelo. Não é? Eu já ouvi crente dizer para mim o seguinte, pastor, eu dei um mês para Jesus. Eu já vi. Se Jesus não resolver dentro de um mês, sai para mim e desisto. E o que que você diz dessa mulher há 12 anos? Tem gente desistindo com um ano, com dois anos, com três anos, com meses. Desiste do casamento, desiste do emprego, desiste disso, desiste daquilo, desiste da vida. Desiste da vida. Tem pessoas que se entregam, que se rendem tão facilmente. Desistem da vida. E essa mulher aqui, esse primeiro olhar aqui, ó, apresenta-me uma mulher que não desiste. Uma mulher que persiste, que luta, que batalha. Porque às vezes, irmãos, a gente pensa na nossa cabeça que nós não precisamos fazer nada mais. Por exemplo, quando você lê o Salmo 37, não é? Entrega teu caminho, Senhor, confia nele. Descansa no Senhor. Ah, já entendi. Pega uma rede, atravessa de um lado para o outro, deita na rede. Bota o Salmo 37 lá, descansa no Senhor, espera nele. O que você está fazendo, irmão? Estou esperando no Senhor, a Bíblia manda. Essa mulher estava esperando um milagre.
Essa mulher estava esperando uma cura. Só que ela não estava deitada numa rede, ela corria atrás. E nós precisamos correr atrás daquilo que nós queremos, irmãos. Nós precisamos correr atrás dos nossos alvos, dos nossos propósitos. O grande problema da nossa vida é que a gente não tem alvo na vida. Não temos um alvo. Você quer ver uma coisa que acontece conosco, comigo, com você? A gente relaxa na vida de oração. Aí vai relaxando. Daqui a pouco, alguma coisa acontece. Amanhã, 7:30, o crente é o primeiro que chega. Ô, pastor, pai, show. Agora vai começar a oração. Ah, irmão, você está aqui? De novo, irmão, deixa Deus te usar. O bicho atribulou. Não é? De novo, é só um toquinho, pronto. Viu? Como é que Jesus é bom? A pessoa corre para orar. A pessoa corre para a presença de Deus. Basta ter uma dor de barriga, uma situação qualquer. Passou aquilo ali, parou. É por isso que muitas vezes, irmãos, Deus vai ao extremo conosco. Deus nos prova ao extremo. Deus permite muitas vezes que passemos 1 ano, 2 anos, 3 anos, 4 anos, talvez 10 anos da nossa vida numa prova. E você não entende. Meu Deus, há quanto tempo que eu estou nessa prova? Quando é que eu vou sair dela? Você vai sair quando Deus quiser. Mas nesse tempo de prova, Deus está testando tua fé, tua capacidade espiritual. Deus está te provando e te levando ao caminho da oração, da perseverança. Deus está preparando em você algo especial, para que quando a vitória chegar, você esteja pronto para glorificar, adorar e bendizer o nome de Jesus. A vitória que chega logo, irmão. Ah, irmão, vim aqui ontem, orei, hoje já recebi. Graças a Deus. É, ninguém valoriza. Não se valoriza. A vitória que chega logo não é valorizada. Aí eu fiquei olhando essa mulher, 12 anos, padecendo, gastando tudo quanto tinha e lutando. E aí o final do versículo 26 diz o quê? Antes, indo a pior. Ela só piorava, ela não melhorava. Presta atenção no texto aí. Ela não melhorava, não, ela piorava. Mas ela não desistia. 12 anos aqui, essa luta dessa mulher. E eu me lembro daquele homem à beira lá do tanque, há 38 anos. Quando um dia Jesus chegou, lá em João capítulo 5. Jesus chegou lá, não é? Há 38 anos. E aí Jesus chega. Você quer ficar curado? Eu quero, mas não tem quem me ajude. Já estou aqui há 30 e tantos anos e nunca me ajudaram. Então você fala o seguinte: levanta, toma a tua cama e anda. 38 anos, irmão. Eu não sei quanto tempo você está esperando. Eu não sei quanto tempo você está lutando. Eu não sei se a sua situação é igual a dessa mulher, porque me chama a atenção algumas particularidades, que a Bíblia diz que ela luta, ela padece, ela coloca tudo quanto tem, ela procura médicos, só que ela está indo a pior. Ela não vê melhora. E muitas vezes isso pode estar acontecendo comigo e com você também. Tem pessoas que vêm para a igreja em busca de alguma coisa para a sua vida. Vem buscar uma libertação, vem buscar uma bênção material, enfim, uma melhora no casamento, uma mudança de situação e vem. E aí passa 1 ano, 2, 3, 4, 5 e não vê melhora. Mas eu estou na igreja, eu estou lutando, por que que não melhora? Sabe, irmãos, se Deus fosse responder às nossas orações, preste atenção no que eu vou dizer. Eu chego aqui, ajoelho aqui agora. Aí digo: Deus, eu estou precisando de pão. Queria comer um pão fresquinho. Aí Deus estala o dedo lá no céu e fala: pão para o meu filho. Puf! Cai um pão aí, ó. Aí eu digo: opa, que beleza. Aí amanhã eu chego aqui e digo: Deus, eu queria um franguinho assado. Aí Deus: franguinho assado.
Senhor, eu queria uma cura, alguma coisa. Que valor eu dou a esse Deus? Como é essa minha fé? Como é que fica a minha experiência com esse Deus? É apenas um Deus que dá? É apenas um Deus que responde? É apenas um Deus que... Não, irmão. Deus não trabalha assim. A demora de Deus é para tratar conosco, não com Ele. Deus é Deus acima de qualquer coisa e qualquer circunstância. Quando Deus demora, não é por causa dEle, é por nossa causa. Deus está nos preparando. Deus está nos aperfeiçoando. Essa mulher aqui, ó, ela revela para mim aqui nesse texto que ela é uma mulher de fé. Ela não desiste. Ela insiste. Ela persiste. E eu e você, às vezes não temos a fé dessa mulher, a persistência dessa mulher, a insistência dessa mulher, não temos. Quantas pessoas já vieram a esse santuário e já foram embora? Vem, passa um tempo aqui buscando alguma coisa. Não achei. Não consegui o que eu queria. Vai caçar outro lugar. Vão caçar outro canto, tentando buscar alguma coisa, alcançar alguma coisa. Essa mulher é um exemplo de luta, de perseverança. É uma mulher de fé. Ela está indo a pior, a Bíblia testemunha, está indo a pior, mas não desiste. A primeira grande lição é essa: não desista, mesmo quando as coisas na sua vida estiverem indo de mal a pior. Não desista. Mesmo que esteja indo de mal a pior, pastor está piorando, pastor está piorando, pastor está piorando, creia, de algum lugar virá a resposta, virá a vitória, virá a mão de Deus sobre a sua vida. Não desista. Ela ouviu falar de muitos médicos. Muitos médicos. Doutor fulano de tal, especialista, vou lá. Não dá jeito. Doutor fulano de tal, muito bom. Não deu jeito. Ela ouviu falar de muitos médicos. Aí é interessante, irmão, que no verso 27, ela ouve falar de Jesus. Ela ouve falar de Jesus. Não é? A Bíblia diz que ela ouve falar de Jesus. E aí eu parei para pensar nisso aqui. O que foi que ela ouviu falar de Jesus? O que falaram de Jesus para ela? Porque se é uma mulher persistente, que luta, que batalha, que corre atrás, ela ouviu falar de médico, foi atrás do médico. Ela ouviu falar do outro médico, foi atrás do outro médico. E agora falaram de Jesus. E o que lhe falaram de Jesus, irmãos, foi algo precioso. Porque a Bíblia diz que a fé vem pelo ouvir. A fé vem pelo ouvir. E quando eu estava lendo esse texto, quinta-feira, meditando nele, eu me apercebi de uma coisa, irmãos, da grande responsabilidade que eu e você temos de falar de Jesus. Sabe por que muitas pessoas ainda padecem? Sabe por que muitas pessoas ainda sofrem? Sabe por que muitas pessoas ainda estão oprimidas? Sabe por que muitas pessoas ainda vivem no pecado? Sabe por que muitas pessoas ainda estão enfermas? Sabe por que muita gente ainda está enganada pelo diabo? Porque eu e você ainda não falamos de Jesus para elas. Não. Eu e você conhecemos um monte de gente com uma porção de problema. E aí, seu Joãozinho, tudo bem? Tudo bem? E a luta? É, a luta é mole, não. Jesus é bom. Eu sei, Jesus é bom. Foi isso que falaram de Jesus para essa mulher? Eu não acredito. Eu não acredito que foi só isso que falaram para essa mulher. Ô, dona fulana, aquela doença, aquele negócio, okay, né? O fluxo de sangue aí, continua. É, minha filha, estou piorando, né? A força está acabando. Eu já não aguento mais.
Ah, Jesus é bom, hein? Foi isso que falaram para ela? Não acredito. Nós precisamos, irmãos, falar mais de Jesus para as pessoas. As pessoas estão no que estão. Acontece o que está acontecendo porque nós, a igreja, estamos calados. A gente não fala de Jesus para as pessoas. Sabe por quê? Porque nós muitas vezes não conhecemos quem é Jesus. A gente conhece um Jesus superficial. Sabe? A gente conhece um Jesus que apenas, ó, Jesus um dia eu levantei a mão para ele, me salvou e tal. Aí me botou dentro de uma igrejinha, eu estou lá, é legal e tal. Você precisa conhecer Jesus. O que ele fez por você. Porque salvação, irmãos, é um negócio tremendo da parte de Deus. Você não tem ideia da complexidade no mundo espiritual do que representa a salvação. É um ato de fé, mas não é tão simples assim. Envolve muitas coisas. Foi por isso que Deus enviou seu filho. Para poder, através dele, cumprir todo o propósito divino. Para nos salvar de uma maneira preciosa e gloriosa. E aí o que a gente sabe desse Jesus é apenas superficial. Ó, que Jesus é bom. Que Jesus é Deus. Que Jesus está com a gente. Que Jesus é bonzinho. Que Jesus nos abençoa. E que a gente louva Jesus. Isso é muito pouco, irmãos. Você precisa conhecer mais quem é Jesus. Você quer ver o que, que Paulo diz aqui? Abre aí Filipenses. A gente vai falando, aí o negócio vai esquentando. Abre aí Filipenses capítulo 3. Olha o que, que Paulo diz aí, irmão. Capítulo 3, versículo 7 de Filipenses. Mais o que para mim era ganho, reputei o perda por Cristo. E na verdade, tenho também por perda todas as coisas, pela excelência do conhecimento de Cristo Jesus, meu Senhor, pelo qual sofri a perda de todas as coisas e as considero como esterco, para que possa ganhar a Cristo e seja achado nele, não tendo a minha justiça que vem da lei, mas a que vem pela fé em Cristo, a saber, a justiça que vem de Deus pela fé. Eu fiz tudo isso, Paulo diz, olha, eu larguei tudo, eu considerei como esterco, para conhecê-lo e conhecer a virtude da sua ressurreição e a comunicação de suas aflições sendo feito conforme a sua morte. Aí Paulo diz, eu fiz tudo isso para ver se de alguma maneira posso chegar à ressurreição dos mortos. Tudo que Paulo tinha, tudo que Paulo era, ele joga fora para conhecer Jesus, para se aprofundar nele, para ser rico nele, para alcançar dele. E o que nós conhecemos de Jesus para falar para as pessoas? Sabe o que normalmente a gente fala para as pessoas? Sabe não? Vou te dizer. Vai lá na igreja que o pastor ora. É isso que a gente diz. Vai lá na igreja que o pastor ora. Mas não é o pastor que resolve. Não é o pastor que cura. Não é o pastor que liberta. Você tinha que mudar o tom da sua conversa. Vai lá na igreja, que lá está Jesus. E ele vai te libertar. Ele vai te dar vitória. Ele vai mudar a tua vida. Ele vai transformar o teu viver. Ele fez isso por mim, vai fazer por você também. Mas o que a gente fala de Jesus para a pessoa, irmão, é tão insignificante, é tão incipiente, a coisa é tão rasa, que não mexe com ninguém. Não mexe, não. Você é crente, né? Sou. E aí? Legal. A nova fase na minha vida. E como é que está lá na igreja? Está legal. Pastor é legal. Pessoal do louvor é legal. Cadeira legal. Arzinho legal. Tudo legal. E o tal de Jesus? É, a gente canta lá. Jesus. Legal, pô. Eu fico todo arrepiado quando falo de Jesus. É só isso que tu sabe? Tu está perdido, hein? Se é esse o teu conhecimento de Jesus, cuidado.
Tua salvação está em perigo. Você precisa conhecê-lo, conhecer a sua virtude. Você precisa se aprofundar. Olha o que o apóstolo Paulo fala aqui em Efésios capítulo 3, versículo 14 em diante. Olha o que ele diz aqui. É 14 em diante. Por causa disso, me ponho de joelho perante o Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, do qual toda a família nos céus e na terra toma o nome. Aí Paulo se ajoelha. Para quê? Para que, segundo as riquezas da sua glória, vos conceda que sejais corroborados com poder pelo seu Espírito no homem interior. Para que Cristo habite pela fé nos vossos corações, a fim de que, estando arraigados e fundados em amor, poder perfeitamente compreender com todos os santos qual seja a largura, o comprimento, a altura, a profundidade, e conhecer o amor de Cristo, que excede todo o entendimento, para que sejais cheios de toda a plenitude de Deus. Paulo orava para isso. Por causa disto, eu me ponho de joelho. Para conhecer o Senhor. Para chegar ao conhecimento dele. Então, quando essa mulher ouve falar de Jesus, não falaram para ela: olha, é um nazareno que anda por aí, um coitado que anda por aí com um bando de uma meia dúzia de mal vestido, seguindo ele, não. O que ela ouviu falar de Jesus, irmão, atiçou a sua fé. Despertou a sua fé, aumentou a sua fé, renovou a sua fé, porque olha o estado da mulher aqui no final do verso 26, ela está indo a pior, ela vai morrer a qualquer momento, ela está piorando, mas só que quando falam de Jesus, ela se renova, irmãos. É isso que Deus está esperando de mim, de você, que falemos de Jesus com ousadia, com autoridade, com experiência, para que a pessoa ouça eu falar de Jesus, ele se renove, de pastor, eu quero esse Jesus que o senhor está falando aí, esse Jesus que o senhor está pregando, eu quero, esse aí eu quero. Porque o Jesus que falam por aí, irmão, só misericórdia. E as pessoas estão indo atrás dele como nos dias lá do seu ministério, João capítulo 6 mostra isso, e Jesus teve que lançar em rosto. Depois você lê João capítulo 6, se eu ficar lendo tudo aqui, vai dar meia-noite. As multidões tudo atrás de Jesus, Jesus falou: tô sabendo, hein? Vocês não estão atrás de mim pelos sinais que viste, não. Vocês estão atrás de mim pelo pão que eu multipliquei, seus atribulados. E meteu o coro. Aí no final do capítulo 6 de João, lá no finalzinho, vai ler. Foi saindo um por um, ó, sumiu todo mundo. Aí Jesus já estava enfesado, mesmo falou para o discípulo: e vocês, quer ir embora também? Aí o Pedro tremendo: não, senhor, ninguém quer ir embora não, tu tem a palavra de vida eterna, vai deixar, a gente vai ficar. Porque Jesus estava brabo. Vocês estão atrás de mim, não é por causa de milagre, não é por causa de salvação, não, vocês estão atrás de pão. E tem muita gente atrás de Jesus por causa de pão, irmão. Por causa do material. Se Jesus não der o que eles querem, sai da igreja, vai embora, vai! Já vai tarde. O que nós queremos de Jesus é o espiritual, é a salvação, é a vida eterna. E aí ele disse: as demais coisas vos serão acrescentadas. O que falaram de Jesus para essa mulher, pastor Paulo, foi algo tremendo. Quando ela ouve falar desse Jesus, aí a Bíblia diz aqui no verso 27, que ela veio por detrás, entra a multidão e tocou no seu vestido. Isso aí eu quero falar depois. Não quero mexer com isso agora, não. Eu quero dizer da atitude dessa mulher. Quando ela ouviu falar de Jesus, irmão. Quando ela ouviu falar de Jesus, essa mulher mudou a sua história. Muitas pessoas têm uma história metódica, uma história de derrota, de fracasso. Até quando você ouve falar de Jesus. E aí quando você ouve, Jesus quer mudar a sua história. No verso 28, é aqui que está o X da questão que eu vi nesse dia. Essa mulher, irmãos, ela começa a dizer algo. O que é que ela diz? Verso 28, o que está escrito aí? Sararei.
falaram de Jesus, um Jesus que é filho de Deus, um Jesus que tem poder no céu e na terra, um Jesus que opera milagres, prodígios, maravilha, que cura realmente, que liberta, que transforma. Preste atenção nesse texto. A Bíblia diz o que no verso 28? Porque dizia. O que é essa expressão, porque dizia? Cadê o povo do português para me ajudar? Como é que é esse verbo aqui? Dizia. Bora, me ajuda aí. Hein? Estar falando sempre. É isso mesmo? É, menina? Você aí do computador, é? É isso mesmo? Dizia isso, é? Uma pessoa que dizia. É o quê? Pretérito imperfeito. E como é que é isso? Dizia. Hein? Uma ação ainda não terminada. O negócio está melhorando. O povo está me ajudando a pregar. Ela dizia. Presta atenção na Bíblia. Ela não disse. Quem disse, diz uma vez. Quando ela ouve falar de Jesus, quando ela ouve, a Bíblia diz aqui, irmãos, que Jesus está indo para a casa de Jairo. No verso 24, seguiam uma grande multidão que o apertava. Agora vamos lá. Diga para mim quantas pessoas tinha essa grande multidão apertando Jesus. Vamos lá. Me ajuda aí. Professora Rosane, fala aí. 50 pessoas. Hein? 1.000. Hein? Milhares. Mas com base em que a gente pode falar que era milhares? Na multiplicação. Naquela primeira multiplicação, irmão, tinha 5.000 homens. Fora mulheres e crianças. Então, estimadamente, aí umas 7.000 pessoas em volta de Jesus. 7.000 pessoas, bota 7.000 pessoas aí, vamos lá, bota na tua cabeça aí, 7.000 pessoas, Jesus no meio, cadê a viola? Jesus no meio, sendo apertado, 7.000, tá lá, segura o bicho, a mulher ouve falar de Jesus, presta atenção no que eu vou dizer, foi isso que eu vi, a mulher está indo de maior a pior. Falaram de Jesus. 7.000 pessoas em torno dele. Mulher está ruim, viu, irmã Fernanda? A mulher olhou para aquela monte de gente, aquela multidão, falou, onde é que está ele? Lá no meio. Não é para mim, não. Deixa eu ir para casa. Deitar. Não tem mais jeito. Você não faria isso? Fala a verdade. Faria, pastor. Não vem dar uma de bonzão aqui, que não tem bonzão aqui, não. Nós desistimos fácil, irmão. Quantas pessoas? Tem umas 7.000 ali. Meu Deus. Eu doente desse jeito. Vigia ele. O dia que ele passar sozinho, dá meu endereço para ele, manda ele lá na minha casa. Quem sabe, antes de eu morrer, ele me faça uma visita. Dá um cartãozinho para ele aqui, ó. É a hemorrágica. Fulana de tal, rua tal, número tal, beco tal, casa tal. Irmãos, eu e você desistimos muito fácil. Essa mulher, quinta-feira, eu acordei com essa palavra, fui ler isso aqui. Essa mulher me despertou. Falei, Jesus, que negócio é esse? Uma multidão, ela fraca, mas o que ela ouviu falar de Jesus, irmão, encheu o seu coração de fé, de confiança, de esperança, renovou aquela mulher de tal forma. E aí você vai entender o que eu vou te dizer agora. A Bíblia diz que quando ela ouviu falar de Jesus, ela veio por detrás dele
entre a multidão. Ela entrou na multidão, ela entrou. E ela entra na multidão, por entre a multidão. Só que ela não entra na multidão calada. O que que diz o verso 28 aí, não é o 28? Acho que é. O que que ela dizia? Hein? Ela não foi de boca fechada, irmão. Presta atenção. Ela entrou no meio da multidão dizendo, recitando, falando, se tão somente eu tocar o sararei, se tão somente eu tocar o sararei, se tão somente eu tocar o sararei. Ela saiu dizendo isso até tocar em Jesus. Ela não saiu reclamando, ela não saiu dizendo, que chatura, que gente, dá licença, pelo amor de Deus, estou doente, sai da minha frente, vou morrer, me ajuda, socorro, Porque é assim que a gente faz. Meu Deus, pelo amor de Deus, vou morrer, sai da minha frente, me ajuda, liga a sirene, pelo amor de Deus, bora, Irmão, essa mulher não fez isso, irmão. A única coisa que a Bíblia diz é que quando ela parte no meio daquela multidão compacta, ela dizia, porque aquilo alimentava a sua fé, alimentava a sua esperança, alimentava a sua confiança. E ela dizia para ela mesma, se tão somente eu tocar, eu sararei. Se tão somente eu tocar, eu sararei. Se tão somente eu tocar, eu sararei. E foi com essa fé, com essa palavra, que ela foi rompendo 1, 2, 3, 10, 10 mil, 2 mil, 3 mil, 4 mil, até que ela tocou em Jesus. O que é que você tem dito para receber a sua cura? Receber o seu milagre? Vocês vão me perdoar, mas infelizmente eu vejo muitas vezes aqui em outros lugares, acaba de pregar uma mensagem. Quem quer receber alguma coisa de Deus na sua vida? Está passando mal, está morrendo. Tem pessoas que saem lá de trás rindo. Pastor, eu quero. Olha por mim. Eu fico olhando, digo, meu Deus, a pessoa está rindo. Diz que vem. Sei lá, vem por mim. Me perdoe, irmão, dizer isso. Mas eu vejo. É a forma como a gente vem, como a gente se coloca diante de Deus. Essa mulher não se coloca como coitadinha, dizendo pro pessoal, dá licença, eu vou morrer, estou morrendo, eu estou com hemorragia, pelo amor de Deus. Não, irmão. Ela não saiu no meio daquela multidão, dando uma de coitadinha, de pobrezinha, nem rindo pro pessoal. Dá licença, eu também quero tocar em Jesus, dá licença. Não, aquela mulher botou uma determinação no coração e ela dizia, se eu tocar, eu vou ficar curada. É uma atitude de fé. O que é que a gente tem dito para receber algo de Deus? Acordo hoje dizendo, não, em nome de Jesus, a Bíblia diz que eu sou mais que vencedor. Meio-dia. Tá mole não. Só graça. 4 horas da tarde. Já vou desistir. Acho que nem vou no culto hoje não. Até agora não aconteceu nada. Sei que Deus é esse que não me abençoa. Por isso que eu te falei que nós desistimos muito fácil. Essa mulher encarou uma multidão, irmão. E sabe o que eu vi aqui? E agora me lembrei. Ela entrou no meio da multidão. E tem pessoas que colocam a multidão na frente deles. Sabe como é que é isso? Sabe não? Alguém te diz assim, olha, Jesus, se você for na igreja, você orar com fé e tal, Jesus vai mudar a tua vida. Aí a pessoa fala, minha vida é meio difícil. Porque a minha família é assim. Os meus pais são assim. Lá na minha casa é assim. A minha mulher é assim. O meu filho mais velho é assim. Aí, em vez da gente encarar a multidão, a gente vai colocando as multidões de problema e de dificuldade diante de nós. Aí,
Quanto maior a multidão, mais eu fico distante do meu milagre. Porque a Bíblia diz que Jesus está lá no meio. Mas em vez de eu ir ao encontro dele, eu me afasto, eu vou botando problemas. Eu vou colocando problema. Não, sabe o que é? É que você não entende, minha filha. Olha, sabe, eu sei, esse Jesus é maravilhoso, mas ó, você não conhece minha família. Olha, e tal, e não sei o que. É que eu já fui muito médico, menina. Todo médico disseram a mesma coisa. Não adianta lá na frente. Você entendeu? Ó, não é falta de fé, não. É você que está arrumando multidão de problema porque não tem fé suficiente para tocar em Jesus. Com essa mulher é diferente, irmão. Ela sai dizendo, ela sai repetindo: se tão somente tocar nos seus vestidos, sararei. Se tão somente tocar nos seus vestidos, sararei. E com essa fé, com essa convicção, ela sai. Empurra um, empurra outro, empurra um, empurra outro, empurra um, empurra outro. E de repente ela toca em Jesus. Com uma determinação dessa. Com uma fé dessa. Sabe? Com uma confiança dessa. Não tem Jesus que não derrame virtude sobre a nossa vida. O fato é que esse texto aqui mostra isso, irmão. Porque quando a mulher toca em Jesus, a fé é tão grande, a determinação é tão grande, que a virtude de Jesus, ela se derrama sobre aquela mulher. Ela tocou por detrás. Multidão apertando, tanto é que o texto mostra que Jesus falou: opa, alguém me tocou. Aí o discípulo falou assim: ó, bobagem, né? Tu não está vendo a multidão empurra, empurra? Como é que tu fala quem me tocou? Um monte de gente está te tocando, te empurrando, olha a bagunça que está isso aí. Olha a confusão que está aí armada aí. Empurra, empurra, é tremendo. E você ainda diz quem me tocou. Jesus falou: não, rapaz, você não está entendendo nada, ó. De mim acaba de sair virtude. Um monte de gente já me tocou, mas alguém me tocou de maneira diferente. Ah, alguém me tocou diferente. Aí você vai perceber, irmãos, como essa palavra mostra para mim e para você essa noite. Por que que num culto como esse, terminamos o culto, aí vai comer pastelzinho ali fora. Uns falam que culto abençoado. Outros falam que culto enjoado. Outros falam que louvor abençoado. Meu Deus, não aguento mais. Um fala que mensagem maravilhosa. Ai, meu Deus do céu, o pastor só prega isso. Vou sair da igreja. Uns vieram com determinação de tocar em Jesus. Outros vieram apenas para ficar no meio da multidão. É como disse o salmista. Ele reclamou com Deus: Senhor, eu fui com a multidão que festejava. Eu fui. Eu fui com a multidão. E tem gente que anda com a multidão, irmão. Tem gente que anda com a multidão. Para onde vai? Ah, tô indo, é legal, é, vambora, eu também vou, vambora. A mulher estava na multidão, só que ela estava com fé. Ela estava com determinação no coração, ela tinha uma atitude. Ela entrou naquela multidão, irmão, não foi para fazer número, não. Para depois, alguém contando a multidão, falou: olha, tinha 7.000. Aí chegou mais uma mulher, toda ruinzinha, 7.001. Aí daqui a pouco chegou mais um, 7.002. Aquela mulher não foi para fazer estatística, fazer número. Ela foi para ser curada. Ela foi porque ela cria. Ela foi porque ela é determinada. Ela disse: eu hoje, do que eu vi desse homem, do que me falaram desse homem, do que me disseram desse homem, dos exemplos do ministério da vida desse homem, hoje eu serei curada deste mal. E ela sai determinada, dizendo no coração: se eu tocar, eu sararei. E a Bíblia diz que a virtude sai. A virtude flui. Jesus sente a virtude sair dele. Alguém me tocou. Virtude saiu. Alguém me tocou. Senhor, tem uma multidão. É uma multidão. Não é?
Aí Jesus olha, a mulher tremendo, aproximou-se, prostrou, contou toda a verdade. E aí, irmão, no verso 34, e ele lhe disse: filha, a tua fé te salvou. Preste atenção no que Jesus diz, irmão. Preste atenção no que Jesus diz. O que Jesus está dizendo aqui é algo tremendo. Porque tem pessoas que, por não conhecer as Escrituras, diz assim: foi Jesus que me salvou. Foi o pastor que me salvou. Foi a igreja que me salvou. E aí, Jesus não salva? Salva. Ele que salva. A Bíblia diz que o nome Jesus é o nome, foi dado para o seguinte, que ele salvará o povo do seu povo dos seus pecados. Mas presta atenção, Jesus poderia ter dito: minha filha, né? E ele dissera: eu te curei. Tá? Quando você me tocou, eu sendo poderoso, filho de Deus, onipotente, onipresente e tal, minha filha, é da... Jesus, na sua simplicidade, falou: sabe o que aconteceu aqui? Você não sabe não, mulher? A tua fé te salvou. Jesus não salva não, pastor, salva. Jesus não cura não, cura. Mas ele depende da tua fé. Domingo que vem, Jesus vai estar aqui, irmão. Liguei para ele, marcou presença, falou: olha, pode dizer que eu estou lá. Vai vir vestido de branco, vai ficar aqui. Vocês vão ter a oportunidade de vir tocar em Jesus. Todo mundo vai tocar em Jesus. É, Maíra aí, tá achando que é doideira? Aí no final do culto nós vamos ver quem foi curado e quem não foi. Pastor, eu fui lá, toquei nele, Jesus não estava lá e eu toquei, por que não aconteceu? Não sei, irmão. Eu só sei dizer uma coisa, meu amado. Jesus, ele é a própria essência de Deus. O Deus Criador. O Deus Elohim, o Todo-Poderoso. Jesus disse uma coisa que a gente lê na Bíblia e não entende. A gente lê, mas não entende. A gente não entende, não. Jesus disse assim, ó, depois que ressuscitou: é-me dado todo o poder no céu e na terra. Jesus tem todo o poder. Jesus pode fazer coisas incríveis e tremendas, mas ele precisa de uma coisa: da nossa fé para nos salvar. Ele disse para aquela mulher: a tua fé te salvou. Mas o senhor não falou que saiu virtude? Saiu. O senhor não falou? Falei. Mas o que te salvou foi a tua fé. Você está entendendo? Se aquela mulher não tivesse essa fé, irmão, sabe como é que ia terminar a história dela? Terminaria aqui em cima. Aproveitando a mulher indo de mal a pior, ouviu falar de Jesus, viu a multidão apertando, desistiu, foi para casa. 3 dias depois a mulher morreu e foi sepultada, e assim terminou a história dessa mulher. E logo Jesus passou para a casa de Jairo, e aí tá, e a história é essa. Não é? É igual a minha, a tua história. Aí virou crente, aí ouviu falar de Jesus, mas aí não tinha fé suficiente, e aí adoeceu, e se contentou com a doença, ainda fala que é a minha enfermidade, e tal, não sei o quê, e tal, e morreu. Acabou. É assim a nossa história. Mas essa mulher, irmãos, ela vem para mudar a nossa maneira de pensar e de ver o reino de Deus. A fé que salva, a fé que liberta, a fé que transforma. Aí Jesus disse: a tua fé te salvou. Agora presta atenção, acabei. Terminei. Jesus disse: vá em paz e ser curada deste teu mal. Terminei. Você entendeu? Entendeu? Garanto que não. Garanto que não. E disse para ela: olha, você foi escolhida de Deus. E no teu ventre conceberás e dar luz a um filho, e chamarás o nome Jesus. E Maria disse: mas como vai ser isso? Eu não sou casada, não tenho esposo.
eu não tenho nenhum, eu não conheço nenhum varão. Ele falou, fica tranquila, a virtude do Altíssimo te cobrirá. É a virtude de Deus, irmãos, que faz as coisas. Quando a mulher toca em Jesus, sai dele virtude. A mulher poderia naquela hora sair de fininho, ela foi renovada, ela foi curada, ela sentiu-se renovada, fortalecida, o sangue parou de jorrar, a mulher está bem, era hora dela sair de fininho, graças a Deus, o que eu intentei fazer, eu fiz, eu toquei, já estou curada, deixou ir embora, e ela sai de fininho, só que Jesus disse, alguém me tocou, de mim saiu virtude, e a mulher disse, fui eu, e ele disse, a tua fé te salvou, agora faltava uma coisa, a mulher não foi curada? Foi ou não foi? Só que Jesus, irmão, autentica a cura. Foi preciso Jesus dizer, não é? Foi que ele disse: vá em paz. Leia aí: vá em paz. É Jesus quem está dizendo. Ela sentiu a cura. E Jesus agora está autenticando. Ser curada deste teu mal. Jesus estava dizendo, mulher, tu vai morrer um dia. Um dia você vai morrer, mulher. Mas deste mal, tu não morre não. Deste mal, tu não morre. Porque deste mal, tu sai curada daqui esta hora. Você vai morrer de velha. Você vai morrer banguela, sem dente. Você vai morrer, sei lá. Mas deste mal, tu não morre mais. Desse aí, você foi curada para sempre.